tamanho do copo. Carai. E aí, gente? Tamanho do copo. Alguma coisa lá, gente? 5786 não tá na cidade. E o outro O averiguou. Juan Oliveira acho que também não tá. Juan Batista, perdão. Mas não. O Juan Batista é o único que tem alguma coisa registrada aí, mas é multa, não é nada demais. Obrigado a mais uma live aqui no Instagram. Hoje tô aqui com o tio Túlio. Falei, Dá um pessoal. salve aí, tio Túlio. Salve, Tô salve. aqui com o tio Ricardo. Salve, rapaziada. E com o tio Borba aqui. Hoje a gente vai prender dois cornos. Vai prender o corno do capitão. Ele tem ficha criminal. Pelo quê? Porte ilegal de carbono. Carbono? Carbono, é ilegal, é fabricação de colete e armas, se não me engano. Para, sério? 868, né? Isso. Me confirma o nome, deixa eu olhar de novo. Malkif. Calma aí, ele tá. Aqui diz Força Tática Coronel. Malki Fully. Isso. Esse mesmo, tem prisão por porte ilegal de carbono, 10 Meu dias. Deus. Excelente. Nossa! Ô, amigo. Meu Deus do céu. Aí. É, não é que você estava no meio da rua, pô. Ah, tá. Você ia dar mais devagar aí também, né? Verdade. Quase que se arruma pra cabeça, hein, amigo? Verdade, você perde desculpa aí. Na boa, irmão. Foi quantos aí? Foi quantos? Eu pago o tratamento, pô. Pago o tratamento. Não, de boa, de boa. Vai lá, tá liberado. Não, desculpa aí, De pô, boa. mas é. Vontade de prender Caralho. Só anda devagar aí, né, mano? Pelo amor de É, Deus, foi tá mal aí, pequeno. foi mal. É porque eu tô Falou. apressado, entendeu? Não, não, vai lá. Me chamaram De pra uma boa, festa. mano. Eu tô atrasado. Mas Vai. desculpa aí, sério. Festa? A gente vai também. Tranquilo, tranquilo, mano. Vai? Vai, onde é? Aí sim. Onde que é a festa? Meu é do iate. No iate? Amigo meu. Praia? Ah, da hora, Tem muita da hora. gente lá? Eu acho que vai ter, me chamaram aí, eu sou novo, entendeu? Até Você é compraram novo? moto pra mim aí. É. Ô, brother. Faz nem uma semana. Você tem dinheiro Tamo aí, junto. brother? Pera aí, pera aí. Você tem dinheiro, irmão? Não. Deixa eu ver aqui. Eu tenho um 20 mil, tá bom, relaxa. Deixa eu te Fica falar, peixe. deixa eu te falar, deixa eu te falar. Hum. É a Polícia Federal aqui, tá ligado? Seguinte. É o que que é? Você tá a fim de ganhar um dinheiro a mais? Tem que fazer Sem o se que arriscar first? em nada. Diz o que é? Seguinte. Tu vai na festa. Só o seu conhecido seu, né? Ah. Tu vai Tu vai lá, lá. para de boa. Curte com o pessoal e tudo mais. Se tu vê que vai rolar, que tá rolando alguma coisa de droga ou armamento, algum comentário do tipo, você simplesmente vai ter que passar pra nós. A cada De boa, informação cada que você informação. passar pra nós é 30 mil na sua mão. Tranquilo. Cada info, mas tem que ser o Fácil. Tem bagulho que ser o bagulho certo. Você certo. fala assim, ó, não, Fala assim, tão com ó. a arma aqui, você vai me mandar mensagem no meu número. Pode crer, pode crer. Demorou? Demorou? Demorou. Você não pode dar o papo Não pra pode dar o papo ninguém. pra ninguém. Não, relaxa. Fechou 30 então? mil. Cada informação é minha, Fechou. mano. Ah, beleza. Ah, beleza. Anota De meu boa. número aí. Anota meu número aí. Fala aí. 914. 914. Calma aí. Calma aí. Fala. 914 656. Só você colocar Polícia Federal Polícia aí. Federal. Uhum. Então você viu que rolou um bagulho do tipo, você só afasta deles, manda uma mensagem e fica E lá. fica. Porque quando nós pegar, você simplesmente vai se dar de bobo lá e a gente vai te prender na hora também, mas depois nós vamos te deixar em outro lugar. Demorou? De boa, de boa, de boa, demorou. Vai lá então. Vai lá então. Tamo Vai junto aí, direto. viu? Falou, Desculpa aí. irmão. É nóis. Caralho, essa Festa, festa não. precisa ser enrolada, hein? Porra, meu É filho, na festa hora que do ele falou cara, festa, é no iate, porra. Na hora que ele falou festa, o quê? Ah, não, pera Tá. aí, ué. E aí, o que que a gente vai fazer Musiquinha agora? pra tu, Túlio. Musiquinha pra tu. Ó, o moleque é liso. Fazer o seguinte, o Barbie Ricardo, desloca vocês lá na porta ali da delegacia lá. Olha lá pra baixo no estacionamento, vê se vai ter alguém em treinamento lá. Tá ligado? Não tendo ninguém, vocês para do lado de fora e entra pra dentro a pé. Dá uma averiguada no DP e tal. Não estando limpo, me informa nós.
Caiu e já vai ter saído já. Entra no rádio da PF. Beleza. Tô entendendo. Vai lá, Aí, aí. vai lá. Pode ir lá vocês. Que foi delegado, confirma. O pessoal aqui fazer o recrutamento, que é sério. Positivo, positivo. Continua informando aí via rádio, o delegado só teve que resolver um negocinho aqui, mas a gente já tá em QTI aí. Mantém informado aí, se eles se retirarem do local, aí a gente já tá em QTI. Então, confirma a presença do capitão aqui, fechou? Aparentemente do coronel. Positivo, positivo. Na ficha constava que ele tava como coronel já. Vamos cara deslocar, foi promovido ainda. Vamos deslocar. A gente tá em QTI. Fala pra eles ir pra fora do batalhão. Aham. Ó, vocês dois se desloquem pra fora do batalhão aí, positivo? Esse lado de baixo, cara. Isso, lá de baixo. Isso, positivo, positivo. Aí eles estão ali atrás, bem ali. Onde é que você tava indo ali? Pode ser por aqui. Contato eles aí. Onde é que vocês se encontram aí? Parte de baixo. Ocupei onde o capitão tá lá. O capitão tá aí? Saiu agora. Fica, permanece na viatura, permanece. Entrou pra dentro do TP? Ele tá aqui fora, na frente. Aqui embaixo. Tá lá embaixo, na frente. Arreda o carro aí, brother. Licença aí, pessoal. Dá uma licença aí pra gente, gentileza. Valeu, valeu. Pergunta quem que ele é desde de baixo lá. Qual desses aí ele é? Tá do outro lado. Do lado da rua? Ah, positivo. Lá ali, do outro lado da rua. É esse mesmo que eu te falei lá. Policial? Policial? Prossiga. Policial Malk Fully? Positivo. Certo. A gente tá com mandado de busca e apreensão para o senhor. Positivo, vou pedir pro senhor nos acompanhar. Chamar um policial do senhor, deixar o armamento com ele e acompanhar a gente. Pode apagar seu cigarro aí, por favor. Positivo, senhores. Posso acompanhar os senhores até onde? Entregue, passa o armamento pro seu policial aí. Busca a viatura de vocês. Boa tarde, desculpe um comando aí, federal. Boa tarde. Coronel, a gente os tá no mesmo já chegaram já. Aí, os senhores. Tranquilo, a gente é o seguinte. O mandado de busca e apreensão para o policial Malkin. É, tá constando, por isso que a gente tem que conduzir o senhor. Primeiramente, um dos motivos... É sobre o porte ilegal de carbono que tá na ficha do senhor. Então a gente vai ter que te conduzir para averiguar. E também pelo desacato de uma ocorrências passadas. O senhor vai ser conduzido a uma das unidades de Polícia Federal. Carbono. Carbono? Exatamente. Tava carregando onde, na mochila? Amigo, tá na ficha dele, como passagem. Então é por isso que a gente vai ter que conduzir, fazer essa averiguação completa.
Tranquilo? Positivo. Pode ir. Vim aqui na viatura. Também vai ser averiguado. No caso, a gente vai conduzir ele ao departamento da Polícia Federal. Vai ser elaborado o boletim de ocorrência, tudo completo, porque o juiz já está ciente que pro juiz vai abrir uma audiência. Tranquilo? O senhor pode também estar me passando o nome aí do policial que sofreu o desacato? Não, o desacato também é dele. Positivo. Positivo? Foi eu mesmo. Com você mesmo? Exatamente, delegado de Polícia Federal. A gente vai averiguar tudo certinho. Pode vir aqui com a gente. Positivo. Embarca no peão, Rogério. Nossa, logo agora no entretenimento é complicado, hein? Positivo. É algo. Eu vou seguir aí, vamos ter nós dele. É algo que não vai demorar. É algo que, se a gente fizendo rapidinho, não vai demorar também, não. Positivo, federal. É que a gente tá vendo uma situação meio complicada agora, né? Sim, sim, eu tenho ciência. A gente quer mandar os recrutas, a gente precisa da voz do coronel pra ser a última, entendeu? Claro, com certeza. Então é meio complicado vocês pegarem ele agora. Eu acho... Faz o seguinte, o meu chefe, você pode estar cancelando o recrutamento aí, tá certo? Positivo. O recrutamento não haverá mais, devido a essa ocorrência aí, nessa investigação que eles estão fazendo. É, os senhores podem estar iniciando o PTR dos senhores aí tranquilamente. Peçam desculpas aí aos recrutas aí, tá certo? E a gente vai marcar um novo dia aí, tá certo? Com os demais aí. Positivo? Positivo, coronel. Vou estar me entendendo aqui, eles. Só um minutinho. Bom, espero que dê tudo certo aí com o senhor, coronel. Positivo, falta eu entregar aqui um negocinho aqui. Já acabou todas as coisas, coronel? Tem alguma coisa na mochila aí? Já chegou aí? Vê se já recebeu. Prontinho. Vou estar te entregando minha mochila também, ô... Oi, Chico. Prontinho. Obrigado. Fechou. Pode vir nessa viatura. Vamos aqui. Vamos lá. Do lado aqui, ó. Bom. Pode embarcar, mano. Vai embarcar, fica aí, Felipe. Mano. Pode embarcar. Onde você tá? Ô, seu coronel. Prossiga. É o seguinte, vai ser feito. Vai ser feito todo o boletim de ocorrência, o boletim completo do senhor, beleza? Positivo. Vamos pegar a documentação do senhor aí. Vai ser feito toda a ocorrência aqui. Vou explicar algumas coisas para o senhor. É, obviamente, se o senhor quiser um advogado agora, o senhor tocar calça para mim? Ah, voltou. Se o senhor quiser um advogado agora, o senhor falar que a gente deixa o senhor fazer uma ligação e tudo mais. Positivo. Vou querer sim, o delegado. Tranquilo, tranquilo. É, então o senhor vai chamar o advogado do senhor, a gente vai aguardar. Vai ser explicado tudo pro senhor juntamente com ele. Tranquilo? Positivo, senhor delegado. Excelente. Se o senhor quiser usar o telefone do senhor pode ficar à vontade.